Receita de hoje, esse delicioso docinho cristalizado com a casca de maracujá que derrete na boca. Muito bom. Então, quer aprender? Vem comigo. Olá, meus amores. Tudo bom com vocês? Meu nome é Carmen Rosa, sou do Rio de Janeiro, nascida em Sodrelândia, de 5º Distrito de Trajano de Moraes. Hoje eu trago para vocês uma receitinha maravilhosa. Vou estar explicando para vocês como fazer um doce de casca de maracujá cristalizado, que fica uma delícia. A primeira coisa que a gente vai fazer, ó, pegar as cascas do maracujá e retirar essa casquinha de fora, que é a parte amarela, tá? É só ir fazendo assim com a faca e puxando, ó, as pelinhas todinha, tá? E essas casquinhas não joga fora. Aqui a casquinha já tá bem lavadinha. Essas casquinhas vocês podem estar fazendo farinha, tá? A farinha com a casca de maracujá ou colocando para secar no forno para estar tomando chá. É um calmante natural, ótimo para estar tomando à noite. Cortar todas elas assim, ó, desse jeito aqui, ó. Cortei elas assim para ficar assim um modelo assim mais diferente, ó. Coloquei aqui, ó, de molho no pouquinho de água para ficar mais fácil de tirar essa pelinha aqui, ó, do meio. Ó, essa pelinha aqui do meio é só puxar assim, ó, que sai facinho. Eu vou dar mais uma lavada aqui, botar para escorrer para a gente estar preparando esse doce cristalizado de maracujá. Toma cuidado para não machucar o dedo na hora de tirar aqui a casquinha, tá? E é bom puxar assim, ó, porque aí só sai a casquinha fininha mesmo. Puxando com jeitinho, quer ver o jeito mais fácil de vocês tirar a casquinha? Congela a casquinha primeiro, com ela congelada vocês conseguem tirar inteira. Tá bom? Toda retirada, eu venho e faço assim, ó, ó. Ó. Prontinho. Lavei a casquinha, olha, depois de bem lavadinha, olha. Tirei as partes, olha como fica bonitinho, ó. Imagine depois do doce pronto. Aí aqui lavei as casquinhas também, muito bem lavadinha. E aqui eu vou colocar no forno para estar fazendo uma farinha de casca de maracujá. Bem, meus amores, depois de tudo arrumadinho, o maracujá fica lindo depois de limpinho. Olha que coisa mais linda. Aqui eu tenho duas xícaras, tá? Praticamente duas xícaras bem cheias, tá? Da casca do maracujá, já limpinha, esterilizada. Esteriliza antes de cortar, tá? Aí agora eu vou estar colocando aqui na panela. Para cada xícara, uma xícara de açúcar. Vou estar colocando aqui o açúcar. Ligar o fogo. E vou estar colocando uma xícara de água. A água já está quente, ó. Vamos deixar agora criar aquela calda e cozinhando ao mesmo tempo a casquinha do maracujá até dar o ponto de ficar caramelizado. Aí eu vou estar mostrando para vocês passo a passo até chegar o ponto de caramelizar. Para vocês que estão chegando e não sou inscrito, se inscreva no canal para não perder as novidades, porque eu vou estar lançando vários vídeos aí, ó, para melhorar a saúde de todos vocês, principalmente receita para pessoas idosas, porque sempre vou estar falando, vamos cuidar muito bem dos nossos idosos, respeite os idosos e lembre de quem amou você primeiro, porque eu acho que tem muita gente hoje em dia que estão deixando de amar o próximo. Colocar assim cravo, ou tá colocando uma essência com sabor de coco, essas coisas assim, pode estar colocando que fica perfeito. Também faça no fogo baixo, não tenha pressa de fazer doce, quanto mais assim, ó, fazer lentamente o doce fica mais gostoso. E nunca tampe a panela, tem muita gente que não sabe, tampa a panela e fala, ah, o doce derramou todo, porque se você tampar a calda vai começar a subir e derrama e suja o fogão todo. Eu coloquei um pouquinho, ó, de essência de baunilha, porque eu amo doce com gostinho de baunilha. Não pode descuidar, tá? Tem que estar sempre aqui mexendo. E olha como que já tá ficando, ó, bem brilhosa a casca, olha, a cor como é que já tá ficando bonita. Esse líquido aqui tem que secar todinho.
fazendo desse jeito, vocês não vão desperdiçar açúcar, porque tem muitas pessoas que cozinham no açúcar primeiro, depois joga aquela água que cozinhou fora e depois coloca o açúcar para cristalizar. Fazendo assim, vocês não vão ter desperdício e vai ter um segredinho no final do benefício do maracujá. Para quem não dorme, o primeiro benefício é que faz dormir muito bem, mas vocês podem estar fazendo o chá com a casca e tomando à noite. No momento aqui, ó, quando você vê que vai ficando assim na beirada, ó, tá vendo, ó, assim, ó, ó, que eu gosto de estar explicando bem direitinho, o que eu vou colocar aqui, ó, pro meu doce de maracujá cristalizado ficar bonito e gostoso. Aqui eu tenho calda de maracujá pronto, ó, com os carocinhos, que eu faço várias receitas com essa calda aqui, eu já tinha 2 potes. Vou estar colocando 2 colheres aqui, para dar um charme e um sabor mais gostoso aqui nesse doce. Vocês podem estar utilizando a própria polpa do maracujá para estar fazendo aqui, tá? Colocando junto. Mas como eu já tenho a calda, vou estar utilizando a calda. O carocinho fica crocante, vai agarrar no açúcar. E agora, vamos continuar aqui, ó, mexendo e deixar secar. Nessa parte aqui, ó, agora não pode descuidar, tem que estar mexendo direto. Esse doce demora cerca de 30 minutos para ficar pronto. Até o cozimento e o preparo de ficar ele caramelizado. Agora eu vou estar começando a mexer com a colher de pau, tá, meus amores? Sempre coloque assim, quando vocês for usar a colher de pau, ainda mais for para vender ou fazer para outra pessoa, sempre usa água quente para estar lavando os seus talheres, para estar fazendo os seus doces e as coisas, tá? Agora, quando chegar aqui, ó, assim, ó, tá ficando assim já um pouquinho assim, ó, com a cor assim, ó, amarelada, que é por causa da calda, eu vou estar adicionando mais 1/2 xícara de açúcar fino. Aqui, essa mais 1/2 xícara vai ajudar a secar aqui mais rápido. Fica toda perfumada. E começa a aparecer aquelas abelhinhas de planta. Até as abelhinhas gostam do cheiro. Olha que coisa mais linda. Desliguei o fogo. Aí eu vou passar aqui, ó, por aqui rapidinho. Se tiver como tá na hora preparando um xarope, prepara um xarope já com essa calda. Como saber que já tá no ponto certo? Coloque aqui as gotinhas aqui, ó. Aí, ó, se ficar assim, ó, duro, igual ponto de bala, porque já está pronto. Aí vocês vão saber que o teu docinho já está no ponto de cristalizar, tá bom? Espalhei um pouco de açúcar aqui, ó, no tabuleiro. E agora, enquanto está quente ainda, vou retirar e colocar aqui, espalhar aqui. Essa calda, eu sempre aproveito para fazer depois calda para pudim, não se desperdiça nada. Só colocar mais um pouquinho de água, colocar para esquentar e deixar no vidro na geladeira. Vocês vão ter calda para colocar nos doces, em pudim, em sorvete. Antes que endureça muito, ó, vai retirando e já coloca na panela, que eu vou estar colocando aqui água quente para estar fazendo a calda. E aqui agora é só deixar esfriar, que coisa mais linda. Meus amores, tá aqui prontinho, deixei ficar esfriando por 1 hora e meia.
É porque o tempo tá muito nublado aí, não tá aquela luz assim, ó, bonita para mostrar para vocês como que está. Vou ver se dá para mostrar de pertinho. Olha só que coisa linda que ficou. Olha. Olha só que coisa mais linda, gente. Aí enquanto estava assim, ó, para secar, ó, aí eu fui apertando assim, ó, fiz uns formatos assim, olha. Olha bem de pertinho, olha que coisa linda, ó. Isso daqui derrete na boca. É um jeito diferente, olha. Que eu fiz. Ó. Que maravilha. A caldinha aqui, ó. Para depois estar aproveitando para estar fazendo outra receita. Não desperdiça nada. E olha como que quebra. Deixa eu pegar um aqui. Olha. Ó. Ó. Aí você dá vontade de comer aquele docinho, ó. É só colocar na boca que isso aqui derrete, como tá bem cozidinho. Gente, é só fazendo para vocês ver como que fica, ó. É bom demais, ó. Ó. Aquele gostinho do maracujá, gente. Faça na casa de vocês, depois volte aqui e me conte, tá? É só não deixar passar do ponto. Fica como se fosse uma balinha de maracujá. E fica lindo demais, olha. Espalhei aqui no prato para ficar melhor para vocês verem. Meus amores, eu ofereço esses docinhos em forma de coração. Olha que coisa linda, olha. Para todos vocês, meus inscritos, vocês que estão se inscrevendo e compartilhando meus vídeos. Para vocês os coraçãozinhos e esses beijinhos, olha, fiz aqui ó, forma de beijinho, olha que bonitinho, ó, forma de coraçãozinho e beijinhos, é para vocês, todos vocês meus inscritos, que coisinha mais linda, ó, então até o próximo vídeo, fiquem todos com Deus e beijinho para vocês. Kiss, kiss. Bye, bye.